Olá, meu nome é Raquel Ribeiro, sou terapeuta e instrutora de Theta Healing. E nesse vídeo eu vou mostrar para você como é uma sessão de Theta Healing. Então eu vou receber o Paulo aqui e ele topou que a gente gravasse essa sessão. Então vamos lá conhecer como é o incrível mundo do Theta Healing dentro de uma sala de atendimento? Vamos começar nossa sessão? Sim. Qual questão você gostaria de trabalhar? Questão do merecimento, Raquel. Uhum. Merecimento profissional, sentimental, uhum. pessoal. Uhum. Até identificar mesmo aquilo que eu mereço, né? Acho que é justamente isso que eu mais desejo trabalhar hoje. Tá, legal. Bom, vamos fazer alguns testes, então? Vamos. Eu vou te zipar, tá? Pra gente testar e você vai deixar os dedos bem fechados, tá bom? Ok. Pode fechar os olhos. Fecha forte e fala, meu nome é Paulo. Meu nome é Paulo. Fecha mais forte, fala, meu nome é Paulo. Meu nome é Paulo. Fala, meu nome é Renato. Meu nome é Renato. Ok. Fala, eu mereço ser amado. Eu mereço ser amado. Eu mereço ser reconhecido. Eu mereço ser reconhecido. Eu mereço estar com alguém que me ame. Eu mereço estar com alguém que me ame. Tá bom. Então deu não nesses três testes. Vamos em frente. Então agora eu vou ficar em silêncio um pouquinho, pra eu poder entrar em teta. Daqui a pouquinho eu volto a falar com você, tá bom? Ok. Paulo, você me autoriza a realizar limpeza, abertura e o alinhamento dos seus chakras? Sim. Você me autoriza a recriar sua aura? Sim. Paulo, por que você acha que você não deve ser amado, que você não merece ser amado? Por que você não merece ser amado? Talvez porque eu atrapalhe, porque eu não tenho lugar. Qual foi a primeira vez que você sentiu que você não tem lugar? Em casa, na casa dos meus avós. Quantos anos você tinha? Uns 12, 10 anos. O que que aconteceu? O que te fez sentir dessa maneira? Muitas brigas, acusações. Sempre você atrapalha. Eu gasto com você. Quem falava isso? Meu avô, minha avó. Os dois falavam isso? Sim. Mas a minha avó materna. Mas a sua avó? Sim. Você lembra de alguma cena específica dela falando isso pra você? Sim. Às vezes, na hora de ir pra escola, assim, ela tinha sempre aquela acusação. Ah, eu preciso fazer as coisas, você precisa... Tô cansada, tô ocupada, fico só cuidando de vocês. Na hora de comprar as coisas também, sempre era essa acusação. Eu sustento vocês. Eu não tenho nada por causa de vocês. Esse era o principal, bicho. Lembra da cena mais antiga em que ela falou isso?
e me fala onde vocês estavam. Uma loja. Uma loja de material escolar. Mercado, na verdade. Mercado que tem material escolar. Tá. Todo começo de ano era assim. Especialmente os começos de anos. Tá. Vocês estavam nessa loja, tava você, sua avó e quem mais? Meu avô também. Seu avô também? Sim. Tinha mais alguém? Não. Tá. Somos três. E o que que acontece que a sua avó fala isso? Como é que ela fala isso pra você? Tudo nas minhas costas. Seus pais não te dão nada, só eu que dou. Por isso eu não tenho nada. Por isso eu não posso ter nada. E o seu avô fala alguma coisa? Não, nesse momento não. Ele só concorda. Tá. Sinto que ele concorda. E como você se sente? Mal, atrapalhando. Invadindo. Não merecendo. Você sente angústia? Sim. Essa angústia eu tô sentindo também. É ruim. É ruim. Você me autoriza a cancelar e encaminhar para a luz em todos os níveis, resolver no nível histórico a sua crença de que você atrapalha? Sim. Você me autoriza a cancelar e encaminhar para a luz em todos os níveis, resolver o nível histórico, a sua sensação de não merecimento? Sim. No lugar dessa crença, você me autoriza a instalar a crença e a sensação de que você merece ter atenção, de que você merece tudo de bom que o universo tem pra você. Você me autoriza? Sim. Você sente que mais alguém na sua família tem essa sensação de não merecer? A minha mãe. É uma sensação de não merecer o quê? Não merecer amor. Não merecer amor. Por que a sua mãe tem essa sensação? Parece também que ela veio atrapalhando. Por ter uma deficiência auditiva, ela sempre atrapalhou. Sempre. Tudo que ela fez foi atrapalhar. Você me autoriza a cancelar e encaminhar para luz em todos os níveis, resolvendo o nível histórico, a sua crença, a sua sensação de que a sua mãe veio para atrapalhar e tudo que ela fez foi atrapalhar. Você me autoriza? Sim. Você me autoriza a realizar o divórcio energético entre você e a sua mãe? Sim.
Você me autoriza a devolver para sua mãe os fragmentos de alma dela que estão com você e devolver para você os seus fragmentos de alma que estão com ela, que venham limpos e purificados? Sim. Você sente que os seus avós paternos, o avô ou a avó, você sente que o seu avô ou a sua avó materna também tinha essa sensação de não merecer ser amado ou amada? Sim. Sim? Sim. Qual deles? A minha avó materna. Por que que ela tinha essa sensação? Sei, diz alguma coisa dos pais dela. De que ali também ela não era desejada. Também a palavra atrapalhava. Atrapalhava. É, atrapalhava. Essa é a palavra que vem, atrapalhava. Sim. E por que que ela atrapalhava? Parece que ela não foi desejada também. Sinto que ela também sente angústia disso. Ela conta do guarda-roupa que a menor parte era dela. E a irmã tinha a maior parte. Por que que ela não foi desejada? Por quê? Tenta se conectar com isso. E vem a palavra traição. É o que me vem. A sua avó era a qual dos filhos? A segunda. A segunda? A segunda. Quantos filhos eram? Dois. Dois? Dois. Ela e minha irmã. E qual a diferença de idade entre elas? 5, 6 anos. Você me autoriza a cancelar então a minha produção em todos os níveis, resolver o nível histórico, a energia de qualquer traição que tenha sido realizada na sua família, você me autoriza? Sim. Me autoriza a cancelar e encaminhar para a luz qualquer maldição que tenha sido lançada sobre a sua família desde o início, que seja encerrada nesse exato momento para que não precise mais se repetir? Sim. Você me autoriza a cancelar e encaminhar para a luz qualquer pacto inconsciente que você tenha com a sua avó e com a sua mãe, de não merecimento, de não pertencimento, você me autoriza? Sim. Você me autoriza a realizar o divórcio energético entre você e a sua avó? Sim. Me autoriza a devolver para sua avó os fragmentos de alma dela que estão com você e devolver para você os seus fragmentos de alma que estão com ela, que venham limpos e purificados? Sim. Me autoriza a retirar a energia do não merecimento de você, de toda a sua família, dos seus ancestrais e das pessoas que virão.
Você me autoriza? Sim. Você me autoriza a instalar em você, em todas as células do seu corpo, em todos os níveis de crença, em todas as áreas da sua vida, a sensação de merecer ser amado? Você me autoriza? Sim. Você me autoriza a instalar em você a sensação de saber como, quando, a maneira mais elevada e que é possível viver o seu dia a dia se sentindo merecedor de amor e de atenção? Você me autoriza? Sim. Agora volta para aquela cena de você com 10 ou 12 anos indo comprar material escolar com seus avós. Me conta agora como é que tá a cena. As pessoas dão risada. Dão risada? Dão risada. Quem tá dando risada? Meu avô. Seu avô? Que antes calava. Tá risada. Uhum. Eu também. E a sua avó? Também. Também? Também. Vocês estão rindo? Sim. Tá bom. Como é que você tá sentindo nessa cena? Bem. Tá bom. Acolhido. Acolhido. Muito bom. Como você tá sentindo agora? Leve. Bem mais leve. Realizado é a palavra. Realizado. Tá bom. Você me autoriza a encerrar? Sim. Seu tempo, você pode abrir os olhos. Tudo bem. Leve. Nossa, foi aliviando, né? Sim, começo uma angústia, uma coisa presa aqui, realmente. É. E aí vai respirando, deixando você. Foi soltando, né? Pra mim, eu percebi que soltou bastante quando falou de pacto com a sua avó e com a sua mãe. Nessa hora, pra mim, soltou. E aí, engraçado que eu tenho uma visita da casa dela lá em Lins, que é onde ela foi criada, e eu me via naquele lugar, como um lugar escuro no começo. E depois esse lugar vem clareando. Ah, que legal. E não mais dentro, sim fora dessa casa. Aham. Foi soltando realmente, limpando isso, que é onde eles viveram a maior parte do tempo deles. Que demais! É. Ah, muito bom. Obrigada. Obrigado.